É hora de Sandra Tese aqui no Feminíssima. Quando a gente fala em conforto, homeware, quer Sandra Tese, tradição aqui em Porto Alegre. E antes, não é, Sandra, a gente quer deixar um recado aqui para as pessoas. Gente, quem quer informações de produtos da Sandra, é só entrar no WhatsApp que tu manda foto, né, Sandra? Sim, aí entra no WhatsApp, eu tiro as fotos e mando. Tu tira a foto e manda, não é? É porque eu tô tentando fazer um Instagram e eu não sou muito chegada, né? Ainda Sim. não consegui ninguém que fizesse pra mim. É, então assim, ó, gente, a gente recebe recados de clientes, telespectadoras, perguntando como é que faz para saber das novidades da Sandra sem precisar ir até a loja. É só entrar em contato através do WhatsApp que a Sandra mesmo responde e manda as novidades. A pessoa diz mais ou menos o que quer e eu fotografo pelo tamanho, pela informação que ela vai me dar, fotografo e mando para ela. Isso vale para todo estado, Para todo estado, Tem cliente que compra... que são de Júlio de Castilhos também. Sim, daí tu manda, né? Mas vamos começar com as novidades de hoje, que é a meia estação Sandra Tese. E que isso aqui é uma segunda pele, que é de gostoso, isso aqui, não é, Sandra? É aquele velutato que eles chamam, Sim. né? Que é... Um que eu me apaixonei também foi esse aqui, Sandra. Esses pijamas, assim, que eles chamam de pijama americano, não é? Uh-huh. Que é esse com abotoamento frontal. São muito gostosos de usar. E essa daqui, malha nem se fala. E esse daqui também é aquele velutato, né? E tem listado, tem todo listado e tem aqueles que são fechados. Que não tem, tem gente que não gosta com abertura, né? Ai, mas eu acho que a maioria gosta do modelo assim, né? É que é mais prático, né, de vestir. Ó, gente, na mesma linha daquele outro, este aqui, nessa estampa, é uma estampa cachemir, né, que chama. E parece uma seda, né? Parece uma seda. Ah, isso aqui é um liganete, Sandra? Não é, são esses tecidos que novos, isso importados, aqui, né? Que é uma gostosa. Não, e é bom porque seca rápido, não é? E eu tenho um toque maravilhoso. Maravilhoso. Pele, né? Não, gente, se vocês encostassem nisso aqui, vocês iam ver o que é de bom. Olha aqui, gente. Essa aqui é a calça um pouquinho calça mais ajustada, não é? Uhum. E a cor da moda, Sim, né? Sim, que é esses tons terra, né? Tá demais. Né? Esse aqui também é um modelo que eu adoro, que é esse manteiga, tá? Um amarelo manteiga. Ele tem essa renda, eu acho tão delicado isso aqui, Sandra. Ó, gente, olha que pijama fino. Lembrando que as peças da Sandra, nenhuma é transparente, não é, Sandrinha? É. A Sandra tem o maior cuidado com isso, porque as peças da Sandra são realmente aquelas peças que a gente pode ter em casa, não precisa usar daqui, só para dormir. Olha esse que lindo. Daqui, esse daqui, olha que delícia. Não, é maravilhoso. E eu adorei essa manga cinza, na mesma cor da calça. Da calça. A parte de trás é cinza também. E a calça é cinza. Não, e a gente fica confortável e arrumado em casa, né, Sandrinha? Fica bonita isso. Eu acho lindo. Eu achei muito essa estampa aqui. Tá linda. E a calça, ela tem a barrinha, então não precisa nem fazer barrinha. Tá linda. E olhem a louca do xadrez, que sou eu, que amo xadrez. Olha que bonito isso aqui. Uhum. Também, não é? Um toque super esse gostoso. Esse daqui, ele imita o... Como é que chama? Um xadrez, um escocês, escocês, não é? Olha aqui. E é malha. Tá lindo. Muito gostosinho. E aqui, por último, nós temos o marinho, que eu adorei esse recorte aqui. Não é tão fechado esse marinho. Ai, olha que gostoso. Sim, ele tem um recorte no degote, ele tem esse detalhe em renda, que eu não sei se vocês conseguem ver. E aqui na calça E olhem como a calça é bonita, no bolso ela também tem um detalhe em renda. É isso aí, hoje nós trouxemos um pouquinho das novidades já de... Meia estação, não é? Já de primavera. E a gente tem que estar com a autoestima lá em cima, em casa, não é? Depois do banho, para assistir televisão. Bem arrumada. Bem arrumada, pronta para abrir a porta, não é? Para falar com um vizinho, com o porteiro, né, Sandrinha? A Sandra fica ali no bairro Moinhos de Vento, na Galeria Moinhos de Vento, que é a galeria mais antiga de luxo aqui de Porto Alegre, que fica na Independência, esquina com a Ramiro Barcelos. A loja da Sandra é em frente à banca de revista, na Ramiro Barcelos, do lado da lotérica. Mas se você mora em outra cidade, aqui próximo de Porto Alegre,
quer adquirir alguma peça, é só ligar para a Sandra, que ela manda a foto, vocês conversam pelo WhatsApp e ela manda para você. Obrigada por hoje, Sandra. Obrigada.